Olá, meus amigos do YouTube. Eu vou gravar esse vídeo para mostrar para vocês como foi rápido essa minha compra na China. Eu fiz essa compra dessas tiras que se chama Respira Melhor, porque eu tenho dificuldade de respirar. Então, quando eu pratico atividade física, isso pesa muito, principalmente corrida. Eu canso com mais facilidade do que a maioria das pessoas. E o intuito dela é melhorar também a respiração na hora de dormir. Eu vou começar a fazer o teste para saber se realmente diminui o ronco. Porque no meu caso, além de prejudicar a respiração, como eu já falei na atividade física, eu ronco. Então, se é o seu caso, pode ser que ela sirva para você, para diminuir o seu ronco ou para melhorar a sua respiração durante o dia ou na prática de alguma atividade física. Vamos lá. Eu deixei aqui coberto só meu endereço, que não é interessante mostrar, não tem problema de eu tampar essa parte. Aqui eu deixei visível o código de rastreio para vocês poderem acompanhar e confirmar que em apenas 20 dias foi entregue em Olinda, que fica aqui em Pernambuco. Então foi muito rápido. Detalhe, 20 dias corridos. Vamos lá, vamos abrir porque eu estou querendo ver a qualidade do produto. Eu já tive a oportunidade de comprar aqui no Brasil uma vez, porém achei muito caro, porque 30 unidades dessa fita aqui no Brasil custa em torno de R$ 48. Se você for dividir, como eu dividi, se eu não me engano deu R$ 1,60 cada tirinha. Essa daqui eu comprei, custou R$ 67. Com mais ou menos uns R$ 20 de frete eu paguei R$ 87 em 200 tirinhas Respira Melhor. Eu fiz uma regra de 3 simples, básica, para descobrir quanto eu economizei. Esses R$ 87 comprando 200 tirinhas, se eu fosse comprar essa mesma quantidade aqui no Brasil, eu ia gastar R$ 320. E eu fiz uma conta de percentual aqui, de porcentagem, de descobrir que eu tive uma economia de 72%. Olha. Olha. Aqui dentro ele tá com esse plástico bolha protegendo. Aqui vieram 2 envelopes bem fechadinho. Cadê? Vamos abrir. Olha só a quantidade. 200 tiras Respira Melhor, idênticas às que eu comprei aqui no Brasil, mesma marca. Eu vou pegar uma dessa para abrir agora, para ver o tamanho. Tem aqui. Olha como ela é. Aqui vem uma instrução bem simples, como é que você deve usar. Limpa bem a superfície do nariz. Não pode estar molhada ou suada ou com maquiagem. A maneira errada é colocar muito acima do nariz. Deixa eu focar aqui a câmera para mostrar para vocês. Tá vendo? Limpa bem a área antes de aplicar. Não pode colocar muito acima do nariz, nem muito abaixo do nariz. Você coloca
mais ou menos do meio do nariz, de modo que esse acabamento aqui, ele termine junto com o começo dessa curva aqui do nariz, ó. Isso aqui é a posição correta. É isso aí, pessoal. Eu vou deixar o link na descrição. Caso você tenha interesse em comprar esse produto, depois de eu pesquisar bastante, eu encontrei como o melhor preço e o melhor custo-benefício. Certo? Eu espero ter ajudado a vocês. E eu não sei, como eu já disse, eu não sei a eficiência dele 100% em relação ao combate ao sono. Mas ao sono não, ao ronco. Mas em relação à respiração, você colocou, você percebe de forma instantânea a melhoria na respiração. É isso, pessoal. Um grande abraço e até a próxima.